Eita não, Nena. Puxa vida, o que que foi? Acabei minhas tarefas. Posso ligar o computador? Ih, não tá na hora ainda não. Faltam 10 minutos. Ah, hoje eu caprichei tanto. Deixa, mãe. Tá bom, mas nós combinamos. É só uma hora. Falou, mãe. Crianças diante do trono? O que que é isso? Vem cá, vem. Vem brincar com a gente. Mas como é que eu posso entrar aí? Eu sou muito grande. É só você usar a imaginação. Eu vou. Nada disso. Isso é imaginação. Casa na árvore. Que legal! Mas como é que eu vou subir? Opa! Mandaram uma escada. Vou lá. Eu também. Queria botar aquelas roupas. É a história do mundo, é minha. Cada coisa no seu lugar, gente. Cadê o Tunico? Sei lá. Olha aí, a gente tem visita. É uma garotona. Entra, vem cá. Como é que você se chama? Eu sou a Nena. Essa é a Bia, aquela outra Ana, esse é o Ed, o Bolão é o Bolota, o Magrelo é o Vareta e eu, Tunico, às suas ordens. Calma, Tunico, assim você confunde a menina. Essa é a Bia, o Ed, Vareta, Tunico e esse aí você já sabe, é o Bolota. E eu sou a Ana. Nossa, esse site é o máximo. É a primeira vez que eu navego nele. É um site para você e para todas as crianças. Aqui, todo mundo se diverte, mas também aprende muita coisa. Vamos sentar. Nena, quem chega, pergunta o que quiser. Tá legal. O nome do site é Diante do Trono. Trono, eu sei o que é. É lugar do rei. Sabidona, hein? Mas que rei é esse? Cadê ele? E quem é que fica diante do trono? Ora, não sabe? O rei é o rei. Oh, Nana, é o nosso rei. Quem tá com ele, tá com tudo. É um reizão. Meus amigos, vamos dar um tempinho pra Ana explicar. Uhum. Olha aqui, Nena. Estamos diante do trono daquele que é o rei dos reis e senhor dos senhores. Rei dos reis? Senhor dos senhores? Diante do trono do rei Jesus! Ah, Jesus! Eu já ouvi falar dele. Lá em casa, se a comida queima no fogão, a minha mãe fala assim: ai, Jesus! E tem gente que quando não cura dor nas costas com remédio, garante que só Jesus pode dar um jeito. Você quer mesmo saber quem é Jesus? Quero! Então vem comigo!